Rapaziada, tive que dar uma fugida aqui pra conversar com vocês rapidinho aqui no banheiro, porque, mano, não tá dando tempo, graças a Deus. A inauguração tá pegando preço. Eu achei que ia dar um tempinho pra gravar pra vocês alguma coisa, mas, mano, hoje o clima tá bom, sexta-feira, tá pegando preço a inauguração aqui, mano. Só tô conseguindo gravar uns takezinhos rápidos pra vocês, pra me conseguir mostrar um pouco pra vocês da inauguração, né, rapaziada? Porque esse vídeo aqui tem que tá muito top pra vocês. Mas, mano, lá fora tá tão corrido que eu não consegui, mano. Tive que correr pra aqui pra dentro do banheiro pra gravar pra vocês. Porque se eu fico lá fora, mano, é só os clientes pedindo, mano. Só cliente pedindo, graças a Deus, né, rapaziada? Mas, mano, vamos lá pra fora. Vou tentar gravar um pouco pra vocês. Nem tem tempo de começar o vídeo, mas, mano, já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no canal e acompanha a gente nessa saga. Vou tentar gravar o máximo pra vocês, mas já vou avisando de antemão, mano, tá muito corrido por aqui. Rapaziada, minha irmã acabou de trazer pra mim mais espeto, graças a Deus, porque os que a gente trouxe ali já foi tudo. Mano, o movimento tá muito bom por aqui, deu uma fugidinha ali. A gente tem um pedido pra fazer de um pedido pelo WhatsApp, que agora os pedidos do WhatsApp tô fazendo aqui. Do iFood tá aqui hoje também, porque o Ian tá aqui com a gente, né? Tá bom, mano, tá bom, tá saindo, graças a Deus. Minha irmã trouxe aqui Kafta, Romeo e Julieta, coração que já acabou, e Alcatra também. Ainda temos medalhão. Nossa, mano, tô muito feliz que tá dando certo, mano. Eu peço desculpa pra vocês que eu não tô conseguindo gravar muito, realmente, porque eu tô assando nesse ponto aqui, né, rapaziada? Então fica difícil eu tá gravando e assando ao mesmo tempo. Mas como ia tá ali, eu tô pedindo pra ele dar umas gravadinhas pra mim, meio no mocó, né, pros clientes não ver, porque aqui... É, ninguém é acostumado com eu gravando, né, e tudo mais. Mas, rapaziada, vamos voltar ali pra dentro que a gente tem um pedido pra fazer. Vamos conversar com o Ian ali um pouquinho também. Iazão tá com nós na inauguração jeito, do novo ponto. Fervendo, aí, né? O que que achou? Mostra o caderninho lá. Tá aqui no caderno, rapaziada. Olha isso, lotado, graças a Deus. Fora do WhatsApp.
que a gente ainda não anotou aqui. Tá saindo, tá saindo. O Ian veio pra cá pra ficar nas entregas? Daquele jeito. Ali tá movimentado, né? Agora diminuiu um pouco, mas foi corridinho. E pra ajudar, hoje foi pra ajudar, meu. Não saiu nenhum pedindo no iFood. Graças a Deus. Se sai que nem da outra porque vez. Porque não tá dando. Hoje o Eduardo até trouxe aqui pra cima, né? Pra mim ficar aqui. É. Vai que, né? Lá pra baixo, tá. Tem um novo, ajudante lá. Tem um integrante novo aí na equipe. É. Aí ficou os dois lá. Mostrar. O Galo como? Gerente. Gerente. Tá cuidando lá de baixo. Aí ficamos aqui, né? Pra ajudar. É, tá ligado. Mas ainda bem que não sai, não. Ainda bem não, né? Mas tipo, ia dar uma atrasadinha. Porque foi um movimento bem fortinho. Tem que atender, pá, tudo bem. Tem que falar. Com os clientes, tudo mais. E olha aí, pra ajudar, o que que aconteceu aqui? Rapaziada, vocês acreditam que quebrou a tenda no dia da inauguração, mano? Essa tenda já tava quebrada, rapaziada, lá do outro ponto. Tem aqui, ó, a solda ali, ó, já. E aqui quebrou em dois, e aqui também tá quebrado, ó. Só que eu consegui encaixar só, tá vendo que tá torto, ó. Quebrou em duas partes, mano. Falou o precinho pra galera. Acho que é R$60, né, por solda dessa porra. Não, mas o pior não tem da inauguração, mano. No dia, velho, no dia. Não, no hoje, hoje eu já cheguei, tipo, meio nervoso, meio atrasado. O bagulho ainda me quebra, ainda mano. Bem, foi... Ainda bem que só foi isso, né, que deu errado. O resto tá tudo certo, correndo como os conformes. É, a gente conseguiu dar um jeito, mas se batesse um vento aqui, meu amigo... É que, na verdade, o nosso ponto não é aqui que a gente vai ficar. Só que como? A gente vai ficar pra lá. Só que como? Quebrou. Como é que a gente vai ficar lá, exposto, lá onde tá aquele carro preto, rapaziada? Mesmo que não bata muito vento, né? É. Ficar aqui, rapaziada, na verdade, o nosso lugar de ficar não vai ser aqui, tá ligado? Não vai ser aqui. A gente vai ficar mais lá pra frente pra ficar visível pras ruas, que aqui a gente fica muito escondido, né? Mas o que aconteceu? Quebrou a tenda... Pra gente não falhar, né? No primeiro dia, tivemos que dar um improviso, emendar aqui. O Ian nem tava aqui ainda, mano. Tive que me virar com a nova funcionária aqui. Agora não tá aqui, mas... Qualquer coisa a gente ia ter que ficar sem barraca, mano. É, ia ter que ficar sem barraca. Aqui tem um holofote ali, ó, bem forte, né, Ian? É, isso aí. Mas eu acho meio chato, meio... É. Foge do ritmo, né? Fica estranho, é. Foge do ritmo. Tem que ser padrão, né? É, sim. Mas, rapaziada, de resto, tá tudo organizado. Aos poucos a gente tem que se acostumando, né, Ian? Porque... Tem que adaptando, né? Tem que adaptar. Agora é dois. Mas, mano... É... Imagina quando for mais. Nossa. Aí vai ser corrido, hein, Ian? É corrido. Aí tudo certinho, né? Que o Eduardo fez uma correria dos negocinhos. É. Rapaziada, tá tudo no mesmo estilo do outro, entendeu? Não vai mudar nada. A gente tem que. Eu acredito que a gente tem que manter uma base, né? Tipo, não fugir. Ou igualar sempre os dois. Pontinho, pá, tudo certinho. E aqui, ó, eles têm um projeto muito top nessa distribuidora. Que se a gente continuar aqui, a gente vai entrar junto com eles. Eles querem fechar aqui. Fazer uma churrasqueira embutida na parede, tipo um balcão pra gente ficar pra dentro do balcão, tá ligado? Imagina, mano, eles têm um projeto muito top aqui. Imagina. Então a gente não pode perder essa parceria e tem que dar um melhor aqui. Aqui tem que ficar o melhor, né? Não pode furar nada. Não. Né? Tá um dia, tá louco. Deus o livre. Eu fiquei com medo na estreia. É, não tem como. E rapaziada, agora o movimento até que tá mais tranquilo. Tá mais tranquilo. Mas, mano, vocês viram aí que no começo do vídeo eu só consegui gravar takes pra vocês. Porque, mano, não deu pra gravar mais. Tava muito movimento nessa distribuidora. Agora deu uma segurada. Até que saiu uns pedidos no WhatsApp ali. O Ian vai sair fazer o primeiro agora, né, Ian? Vou. Daquele jeito. Bagzinha pronta ali, ó. E vamos que vamos, né? Daqui a pouco a gente volta a conversar um pouco com a rapaziada. Mas eu peço desculpa a todos, o Ian tá aqui, o Ian sabe, mano. Tá muito corrido. Não deu pra gravar melhor, né? Ainda bem que eu tava aqui pra filmar, O Ian chegou um pouquinho mais tarde hoje, por isso que eu não gravei melhor, né? Mas foi bem. Mas fazer o quê, né, mano? Hoje a gente faz um, a gente faz outro, né, Ian? Na hora do espetinho, a gente tem que se fazer bem no espetinho. Na hora do vídeo, fazer bem. Não dá pra juntar os dois e fazer os dois mal feito, né? Até porque, né? É meio complicado ficar gravando, né? Por causa dos clientes. Tem gente que não gosta, sei lá, né? É estranho. Mas vamos que vamos. Finalizar mais um pedido. O Iazão vai sair pra entrega. Daquele jeito. E vamos que vamos. Marcha. A gente fica até as 10 hoje aqui, ó. Marcha. Daquele jeito. Bom, rapaziada. Agora deu uma segurada já no movimento. Agora são exatamente 9h42. Mas, mano, foi muito bom o movimento. Trouxemos aí 3 caixas de pão. Estamos voltando com uma, somente com um pãozinho. Viemos com 3 pacote de queijo, estamos voltando com 2,5 mais ou menos. Tá indo. As carnes que minha irmã trouxe, mais coração que ela trouxe também, que acabou. Romeu e Julieta estão voltando somente com 3. Então tá
tá indo. O Ian saiu pra entrega já, rapaziada. Porém, ele tá com a moto dele agora. Ainda nem falei isso pra vocês, mas em algum outro vídeo eu falo. Ele tá com uma moto agora, então ele foi fazer a entrega com a moto dele. A minha está aqui. E, mano, tá indo. Tá indo, graças a Deus. É, tamo quase na reta final de finalizar o dia. Igual eu disse, eu peço desculpa pra todos vocês, mas eu também peço que vocês entendam o meu lado, por eu não ter gravado muito, mano. Muito corrido, rapaziada. Eu tô assando, eu não posso ficar pegando a câmera toda hora. O Ian não tava aqui todo o tempo pra gravar pra mim. E a nova funcionária ainda não tá acostumada com esse negócio de câmera, tá? Então, é um negócio novo pra ela. Não é igual os meninos lá que já tô acostumado. Se eu precisar, eles me ajudam a gravar. Mas aos poucos, todo mundo vai pegando o jeito da câmera. Eu quero gravar um vídeo também apresentando os novos funcionários pra vocês. Então aguardem, se todos estiverem de acordo, vou trazer sim pra vocês. Fluindo, rapaziada, tá fluindo. Olá, rapaziada. A gente era pra ficar ou aqui, mas aqui ia ficar muito escondido. Então a gente ia ficar pra lá. Mas por conta do imprevisto, igual eu expliquei, a gente não conseguiu. E tá aí, rapaziada. Tá cheio. Tava mais ainda, tinha carro até lá atrás, mano. Porque hoje, que? Movimentadaço. Tava lotadão, mano. Então era pra gente ficar ali, a gente ia pegar o movimento da rua. Dessa rua aqui e dessa rua ao lado, né? Mas aos poucos a gente vai acertando tudo isso. E é isso, ó, mano. O pontinho é esse. Eu acho que é um, igual eu disse, um ponto tem um potencial muito legal aí pras vendas. Vai trocar o nome, igual eu já expliquei no primeiro vídeo pra apresentar aqui pra vocês. E tamo indo. O Bugalu tá lá embaixo com outro ajudante, mano. E a gente tá indo, né? Óbvio que aos poucos eu tenho que pegar o jeito aqui, ele tem que pegar o jeito lá. E assim a gente vai indo. Eu acho que é só questão de tempo pra gente acertar todos os pontos aí que está faltando. E eu vou falar pra vocês, é pouca coisa que tá faltando, entendeu? 2000 years later. Estamos encerrando já, ó. Encerrando o dia, graças a Deus. Ó, nossa churrasqueirinha antiga a gente trouxe pra cá. Até a nova ficar pronta. Nossa mesinha. Tamo indo, tamo indo. A nova funcionária aí, ó. Daqui uns dias nós gravamos um vídeo especial. Onde a gente guarda nossas coisas aqui, ó. Eles têm um depósito da distribuidora. A gente coloca aqui, coloca a churrasqueira pra cá. E ó, chegou com o carro. Pra gente guardar as coisas que ele vai dar carona lá, até lá em casa. Vocês acreditam que a gente desmontou a tenda e ela quebrou em mais parte ainda, rapaziada? Olha isso. Quebrou aqui, quebrou aqui. Eu vou levar lá pra casa. Amanhã eu vou abrir e ver se dá pra dar um jeito. Senão, vou ter que comprar outra, mano. Nossa, mano. Isso aqui é triste demais, mano. É muito fininho, ó. Olha o tamanho, ó. É muito fininho, mano. Mas é isso, rapaziada, ó. Tudo fechadinho, ó. Eles também já encerraram aqui. O que resta é, ó, pegar a nossa bolsa, partir pra casa, descarregar a primeira remessa e partir buscar a segunda, mano, que agora é duas remessas por dia, né? Vamos que vamos. Já guardei tudo no carro que o Ian vai levar pra mim. E é isso, rapaziada. Primeiro dia de vendas do novo ponto finalizado com sucesso, tá? Vou pegar a moto aqui, ó, rapaziada. E partiu lá pra casa. Tô empolgado, tô feliz que deu certo já no primeiro dia. Muitos clientes elogiaram nossos espetos, mano, muito. Os especiais, então, o gourmet, que é o de cebola, e o Romeu e Julieta, meu Deus, o pessoal pirou aqui, rapaziada. É um negócio muito legal, tá dando certo, graças a Deus, mano.